Boa tarde. Posso ajudar? Sim, eu vim sobre o... Ah, o anúncio. Claro. Nossa, rápido, hein? Qual é o seu nome? Luísa. Pode entrar. E você já fez algum trabalho desse tipo, Luísa? Eu já fiz alguns trabalhos desse tipo. Ah, que bom. Eu vou te mostrar as coisas. Esse aqui pode ser seu quarto. Mas, na verdade, você vai acabar ficando perto da minha irmã. É melhor pra todo mundo. É, eu sei. A casa é grande. E desde quando os outros empregados sumiram, ninguém tem cuidado muito da limpeza. Como assim? Eles sumiram? Pois é. Um dia eles estavam aqui e o outro eles não estavam. Eles nem passaram pra pegar o cheque nem nada. Nossa, mas isso é muito estranho. É, eu sei. Algumas coisas estranhas acontecem nessa casa de vez em quando, Luísa. Por isso o anúncio no jornal. A gente estava precisando de uma assistente honesta e muito trabalhadora. Eu não tenho medo do trabalho. E eu sou honesta. Que bom, Luísa. Que bom. Eu não sei por que a gente ainda tem um piano. Presta atenção. Eu não quero você tocando nele, tá? Tá. Eu não quero ninguém tocando no piano. Tá bom, eu entendi. Pra falar a verdade, é melhor ninguém entrar aqui. Nunca. Tá bom. Pode deixar. Eu não suporto o barulho na nossa casa. Não ajuda a condição da minha irmã. Sim, eu entendo. Que bom. Eu acho que não vai ser necessário mostrar a casa inteira. Como assim, Luísa? Não vai ser necessário. Claro que é necessário. Você precisa saber onde estão os quartos, as janelas, os banheiros, as mesas, as cadeiras. Essa casa geralmente está escura. A luz não ajuda a condição da minha irmã. Nem um pouquinho. Você entende? Sim. Que bom. Você? Essa aqui é a Luísa. Ela vai tomar conta de você. Você é médica? Não, Pietro, não sou. Mas eu vou cuidar de você. Eu vou te ajudar. Bom, eu acho melhor vocês irem pra cozinha. Tá na hora da Pietro quebrar o jejum. Eu não sei se eu gostei dessa comida. É diferente. Olha, é o meu primeiro dia aqui. Você vai me falando as comidas que você prefere e eu vou fazendo as que você gosta. Obrigada, Luísa. De nada. Você não vai me deixar, né? Não, claro que não. Eu acabei de chegar. Mas você não vai sumir que nem os outros, né? Não, não se preocupe. Porque depois que eles sumiram, ela mudou. Ela? Ela quem? A minha irmã. Ela é louca. Não, acho que não. Você não sabe. Você não sabe, ela é louca. Chega, né? Acabou? Luísa, eu posso falar com você, por favor? Claro. Luiz.
Você sabe o que é isso? Não, não sei. É a carta do anúncio. Anúncio? É, Luísa. O anúncio do jornal que você falou que você viu. A carta nunca foi coletada. Então nunca foi enviada. Quer me explicar o que você tá fazendo aqui? Quando você abriu a porta, eu ia te falar. Eu tava passando por aqui e achei que a casa tava precisando de serviço. Numa casa tão grande. Ah, então você já trabalhou numa casa assim antes. É, você vai achar meio estranho, mas eu já trabalhei nessa própria casa. Aqui? É, mas já faz um tempo. Nossa, isso é incrível, muito conveniente. Então você já conhece tudo? É. Que bom. Mas, Luísa, pra que seu serviço aqui com a gente dê certo, eu não quero você dando ouvidos a mim. Não? Não. A Pietra é doente. Ela imagina coisas, ela inventa histórias. Vai ser melhor pra todo mundo se você ignorar o que ela fala, entendeu? Tá, eu entendi. Pode deixar. Obrigada. Se você quer saber, aconteceu sim. Ela é maluca. O colégio tá tão sem graça sem você. Eu não quero ela passando o verão com a gente, não. Você é vista como amiga baixinha, gordinha, engraçadinha, lá da princesinha Natália. Sobre meninos. Tá, mas tipo, esse negócio é meio complicado, né? Tipo, imagina, eu vou pra praia com o Gabriel, o que a Natália vai pensar? Eu tô errada em te perguntar isso. Não, porque se tiver, você fala. Nossa, você acha que mulher é objeto, Gabriel? Eu não sou assim, não, hein? Não, deixa, relaxa. Não, você acha que tá durando muito? É pra Marcela, sim, né? Aquela troca de garoto tão rápido que vocês estão juntos há o quê? Um mês já? Eu te amo muito mais. Pô, cara, eu venho aqui pra passar meu verão inteiro com vocês, vocês ficam com cara de bunda.